Olá, eu hoje apresento a vocês o guitarrista Wes Montgomery. Wes nasceu em Indianápolis no dia 6 de março de 1923 e morreu também em Indianápolis no dia 15 de junho de 1968, aos 45 anos de idade. Ele aqui apresenta para vocês o tema Yesterdays. Produção e apresentação, Carlos Tibau.